government will pay some price to them and they have to buy it somewhere else. And this will be extended. My goodness, this is unbelievable. I see this thing. Unbelievable. Without nice planning, they just come in. They use that mission. See the mission there. This mission was left. Yeah. With this mission. They break everything. Mm-hmm. My goodness. It's a miserable life. That's crazy. Look like I'm in a bumper place. Ready? Ok. Pessoal, nós estamos aqui nesta casa onde reunimos todas essas pessoas jovens, essas adolescentes, crianças, esses adultos para fazer uma escola bíblica. Estamos aqui desde cedo, agora já são 3 horas da tarde e nós, por não ter igreja aqui, são um povo muito pobre, o único lugar que tínhamos foi voltar a Atos dos Apóstolos, fazer culto nos lares. Então aqui devemos ter aqui umas 60 jovens e adolescentes. E em dezembro, todos eles vão começar a trabalhar, vender bolos, biscoitos, picolés, alguma coisa para juntar dinheiro para nós ficarmos 3 dias no acampamento, 3 dias numa escola bíblica para jovens, adolescentes e crianças. Deus abençoe, conto com a sua ajuda, desde o coração deste pequeno servo, pastor Fábio de Deus. Yes. Amém. Olá, everybody. Deus abençoe. São aqui já 8 da manhã deste sábado. Lembramos que saímos na quinta-feira, 2:30 da tarde, de Nova York. E tivemos contratempos. Estamos praticamente 24 horas depois do penúltimo voo. Ficamos no aeroporto de Mumbai e contaremos mais detalhe na nossa live. Deus abençoe, estamos aqui, daqui começamos a obra. Desde o coração de todos, que Deus abençoe. E agindo o Senhor, quem pode impedir? Beijo. Os jovens que querem dar um bem-vindo. Take a picture for another phone. E seus jovens que estavam parados na estrada dando boa vida. Praise the Lord. So it's our pleasure to welcome a Prophet Pablo and the Ministry of PJM India once again to Hyderabad. And it's our joy to have Pastor Pablo. Can we have a small shoot over here? Yeah. As we just get out from this vehicle, they want to have a small video that can say. Yeah, so. Le Pandavi. I'm going to say in Portuguese so then those people in Brazil can understand. Have a long speech. Estamos acabando de chegar na Índia. Chegamos no aeroporto, depois praticamente saímos da América na quinta-feira, 2:30 da tarde, chegamos aqui agora, são 8:12 do sábado, estamos 24 horas só no aeroporto de Mumbai, perdemos um voo, eles nos colocaram na sala VIP, nos esquecemos lá, enfim, tivemos que comprar uma outra passagem. Enfim, um monte de situações, mas aqui já estamos. Graças a Deus, aqui os jovens com essa faixa Welcome to PJM India. Seja bem-vindo, Pablo de Mendes do Ministério. Escrito ali, profeta Pablo de Mendes. Rich on soul at the time.
alcançando cada alma de uma vez para os mentes. Para Jesus tudo é possível. Nunca vi um negócio desse. Viajamos 80 quilômetros para falar para esse povo. São líderes, pastores e suas esposas. Lugar mais quente, segundo Jonathan, desse estado de Radamés. Inacreditável. Cuiabá e Polo Norte, a luz acabou aqui. Olha o calor que eu estou sentindo, como eu estou suado. A luz acabou. Lugar mais quente do sul da Índia eu estou. Talvez esteja fazendo aqui praticamente 50 graus. É o que eles disseram para mim. It's unbelievable. Aleluia! God is good! And all the time! God is great! And all the time! Holy Spirit, God is sovereign! All the time! And all the time! Holy Spirit, God is sovereign! Aleluia! Aleluia! Olha aqui o culto, é numa casa lotada, lotada a cozinha, aqui a sala, só para a maioria jovens que precisam, tem dúvidas, é sem convertidos e não conhece a Bíblia, estão na igreja. Um, dois, três anos. Eles não conhecem a Bíblia. Se ajuntaram aqui. E eu vim para ajudá-los a responder todas as perguntas sobre todos os assuntos que eles precisam entender. Amém. Olha o lanche dessas pessoas. Duas fatias de pão sem manteiga, sem presunto, sem queijo. Olha o lanche desse povo. Que Deus possa tocar o coração de vocês, para a gente poder ajudar esse povo. É um povo pobre, na esfera abaixo da miséria. Olha, dois pedaços de pão, sem manteiga, sem nada. Que Deus use vocês, o coração de vocês. Hello everybody. Apenas comunicando a todos vocês aí, algum de vocês, já alugamos o segundo local. Como dissemos, para crianças, vai ser escola e creche à noite, igreja. Começa às 7 da manhã até às 18. De manhã ela é café, escola, depois a cama para que eles possam dormir, descansar um pouco, depois brincar e a escola bíblica até às 18 horas. 18 horas são liberadas, as mães pegam e começamos os nossos cultos. Uniformes já foram mandados fazer, mandamos fazer essa manhã uniformes para todas as crianças, com o logo do ministério, para todos que vão trabalhar nesse ministério. Então vamos em busca da terceiro lugar para a terceira creche. Conto com a ajuda de vocês, ok? Deus abençoe a cada um. Pessoal, estamos aqui no segundo lugar que acabamos de alugar também. Será o lugar em que nós faremos a segunda creche, na visão de Moody que Deus colocou no meu coração. Queremos espalhar 1000 creches neste país. Parece difícil, mas é a segunda. Ontem já fizemos a primeira, esse é o segundo lugar que viemos essa semana, hoje, nesta manhã, visitar, e será a segunda creche nossa, e onde daremos comida de manhã, comida à tarde, lanche à tarde, janta, e elas vão aprender a escrever e a ler, e também ter um período da tarde aprender as coisas de Deus. Deus abençoe a todos vocês, estamos aqui realizando e vendo a mão de Deus.
Ok, olha aí, essa menininha continua comendo até agora. Eu já parei o Jonathan. Olha o prato dela. Deve ter uns 7 anos de idade. Ela já encheu esse prato. Essa é a quarta vez que ela enche esse prato. Como é que as crianças comem com tanta fome? Olha a fome. Olha o tamanho do prato. See? This is my cameraman. He pray like a cat, but eat like a lion. My goodness. Look at his plate. Yeah, I show how fast the Jonathan is professional. With the hand, look. I'll make it comment. For my friend. Indian youth, strong people. Look at this guy, my prayer guy. Look my prayer guy. Look at his stomach size. It's my prayer guy. He's fasting. Powerful guy. Has the anointing, so you can imagine. Look. Still one? Yeah, the legend. This is the apostle. Legend. How he did? We call legends. Legend. Mafia legenda. Mafia legenda, yeah. Faca no garfo, tudo com a mão. Olha aí. Primeiro bola essa, né? André, this is Jonathan. Look at Jonathan, André. This guy started eating at 5 o'clock in the morning. No. And until midnight. No, it's wrong. You come for preach, but for eat. Look, another guy, he's a mafia guy. Nobody give him a work. Now he's to work with us. All right, Jonathan? This is pastors. Pastor is also eating with us. See, Andrew, the secret, my friend. Try to understand what it is. Come on. We die before midnight, huh? Take care of my daughter. I see you in heaven. And here is hot like a microwave. Thank you very much. Preparando o almoço. Aquelas mosquitas voando. Ela acordada de cebola. Olha aí. Olha aí, olha aí, a sujeira da cozinha. Olha a sujeira da cozinha. Olha a sujeira. Acabamos o culto agora, 9h43 da noite, o último culto meu na Índia, nessa viagem, e agora vamos viajar 250 quilômetros, de
de volta para Hyderabad. Vamos chegar lá por volta de 2 horas da manhã, devido ao estado precário da estrada. Deus abençoe a todos vocês. Aleluia.